I hope that you are fine, that you are great, that you are wonderful. Vamos começar a nossa aula de hoje cantando. Vamos? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good, I'm great, I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Yes. Now, let's sing the good morning song. Vamos cantar a musiquinha de bom dia. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, my student. Good morning to you. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, my teacher. Good morning to you. Nah. E agora vamos cantar a musiquinha de boa tarde. Good afternoon to you. Good afternoon to you. Good afternoon, my student. Good afternoon to you. Good afternoon to you. Good afternoon to you. Good afternoon, my teacher. Good afternoon to you. Yes! Agora nós vamos corrigir alguns exercícios do livro de vocês. Em page 31, na página 31, nós temos look, count and write. É, olhe, conte e escreva. Então vamos contar juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí vamos colocar aqui o número 10 e vamos escrever. Umbrellas são os guarda-chuvas. Com letter U, umbrellas, guarda-chuvas. Aí aqui nós vamos ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Nós temos 8 abelhas. 8 bees. Abelha é letter B. Bees. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 clowns. 7 nuvenzinhas. Clowns. Letter C. Clowns start with letter C. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vasos. 10 vezes. Tá? Então, vamos botar aqui número 10 vezes. E aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zebrinhas. Então, nós vamos colocar aqui número 9 zebras. Z, letter Z, zebras. E nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lápis, 10 pencils, e a gente vai colocar aqui o número 10 e pencils, pillar, pencils. A gente tem 1 queen, uma rainha, 1 number 1, número 1, e vamos escrever queen, queen, letra Q, queen. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 ratinhos. Aí vamos colocar 6, número 6, número 6. Mouses. Em inglês a gente fala rato, mouses. Letter M. E nós temos 1, 2, 3, 4 casas. 4 houses. Houses. Tá? E houses a gente escreve com letter H, letra H. Houses, letra H, H, letter H, houses. In page 32, na página 32, vocês deveriam contar quantas estrelinhas lindinhas cada aluno está desenhando. Aí nós temos aqui, ó, will, has, will, tem. Cadê o will? Ah, achei o will. Vamos contar juntos quantas estrelinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 beautiful stars.
Letter B, letra B. Mary has, pontinho, pontinho, wonderful stars. A Mary tem quantas estrelinhas? Vamos procurar a Mary. Ai, a Mary é essa minha aqui, ó. One, two, three, four. Quatro estrelinhas. A gente vai colocar aqui o número 4. E nós temos aqui a letra C, o Kevin. O Kevin é esse amiguinho aqui, ó. Ele fez alguns círculos. Então vamos contar quantos círculos ele fez? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. O Kevin fez nove círculos brilhantes, tá? Então vamos repetir juntos as letrinhas dos nominhos de cada aluno, ó. W, que é o Will, W, Will. Aman é o da Mary. Key é o do Kevin. E na página 33, vocês deveriam procurar aqui no caça-palavras uma fruta com a letra A. Apple. A toy with letter B, um brinquedo com a letra B. Ball. An animal with Z, um animalzinho com a letra Z. Zebra. A snack with letter C, um snack, uma comidinha com a letra C. Cookie. The opposite of man with W, o oposto de homem com a letra W. Woman, que é homem e mulher, né? Em inglês a gente fala woman, letter W. E a number with letter T, um número com a letra T. Tenha, né? O número 10. People have in the garden with letter G. As pessoas têm no jardim com a letra D, com a letra G. Grass, D. Vamos repetir juntos as letrinhas. A, Z, W, T, G and C. Na aula de hoje, nós vamos falar dos school objects. Teacher, o que é school objects? School objects são os objetos escolares ou as coisas que você encontra na escola. Vamos começar? A primeira coisa que nós vamos falar é da school bag. A school bag é a mochila. School bag é a mochila, school bag. A próxima coisa que nós vamos falar é o book. Book. O book é o livro. Do you have a book? Você tem um livro? Ah, então a gente sempre faz exercícios, né, do livro de vocês. Então em inglês a gente chama de book. Eu sempre falo, let's open your book. Vamos abrir o livro. Yes? Book, it's a book. O próximo que nós vamos falar é a chair. Chair. A chair é a cadeira onde nós sentamos na escola, na sala de aula, né? A chair, chair. Temos mais um chegando. É a ruler, ruler. A ruler é a régua. Ruler, ruler. Temos também uma coisa que usamos quando erramos e vamos apagar. Quem sabe o nome, hein? É a eraser, eraser. Em inglês nós falamos eraser quando queremos falar da borracha. Eraser. E quando a gente vai escrever, quem a gente usa, hein? Quem a gente usa na escola para escrever? Usamos o pencil. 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 É o lápis. Pencil. O próximo que nós vamos falar é, vamos aprender, é o notebook. Notebook. Do you have a notebook? Não, não é o computador. É o caderno. Notebook. Notebook é o caderno. Em inglês, nós falamos notebook quando queremos falar do caderno. It's a notebook.
Temos mais alguns school objects. Temos a glue. A glue é a cola, quando vocês fazem um trabalhinho de cortar e aí vocês precisam colar, vocês usam a glue. E pra cortar, hein, a gente usa a tesoura. Alguém sabe como se fala em inglês? Vamos aprender juntos? É o pair of scissors. Pair of scissors. Pair of scissors é a tesoura. É o pair of scissors. É o par de tesouras ou a tesoura, ok? Na aula de hoje, nós vamos realizar alguns exercícios do livro de vocês. Na página 35, em TED 35, ele pergunta: What is in your school bag? O que tem na sua school bag? O que tem na sua mochila? Aí ele vai perguntar para vocês: Is it a book? Aí você vai responder: Yes, it is, ou no, it isn't. Sim ou não. Is it a notebook? É um caderno? Sim, yes, it is, ou no, it isn't. E aqui na página 36, em page 36, can you match? Você pode ligar o nome até cada objeto escolar. E aqui, let's practice. What is it? Ah, this is a pencil or a pen. A pen ou a pencil? Aí vocês vão marcar cada um aqui para teacher qual é qual. E aqui por último, vocês vão desembaralhar cada parte, cada objeto escolar e vão escrever aqui o nome certinho para teacher e vão achar aqui no caça-palavras o nome de cada school object que a gente aprendeu hoje. Bye bye, meus estudantes. See you next class. Tchau, meus alunos. Vejo vocês na próxima aula. Bye bye.